Ludmila, o que você tanto olha no celular, hein? Ué, eu olho na Shopee. Caraca, quanta oferta boa! Shopee, Shopee. No 99? Olha na Shopee. Shopee. Shopee, Shopee. Bora Shopee. Pro 9 do 9, Lud! Quer frete grátis? Olha na Shopee. Shopee. 9 do 9 com cupom frete grátis? Olha na Shopee. Shopee.